Bah, vamos achar um mocó nesse mato aí, fazer um café, comer, beber. Acho que é isso, né? Tá aí as bikes. Aqui é a fogueira. E aqui, lenha. Um baita pico, hein? É aqui que vai ser então um cafezinho mateiro. Fazer uma fogueirinha humilde aqui. Meter um café, assar algumas coisas e é isso aí, diversão. Acompanhe. Aí, achou a trilha, muito bem. É pra lá ou pra cá? É louco, mano. Essa trilha, que louco. Aham. Chão de areia, pra difícil de desenvolver a velocidade, mas vamos lá. Por aqui. Vai dar no mesmo. Já andei aqui, tô ligado? Já andei aqui. Agora me achei. Agora eu sei onde eu tô. Aham. Aqui mesmo. Dá no mesmo lugar. Não, eu já andei aqui sim. Oh! Bom pra cair um tombo. Ah, esse lugar é do caralho. Esse lugar é do caralho pra pedalar. Olha isso aqui, maninho. As dunas lá na frente. Do caralho, né? É massa isso aqui. Isso aqui é incrível, cara. É, não, isso aqui é a natureza selvagem. Cabeça de gado lá. Eles vinham roubar mesmo. Ah, eles estão vindo roubar a cabeça de gado. Tô vindo de bicicleta roubar gado, claro. É, com um canivete na cintura. Sim. Vê se a gente leva melhor com os espião aí de espingarda. Uhum. Bah, vamos achar um mocó nesse mato aí, fazer um café, comer, beber. Meter um café, assar algumas coisas e é isso aí, diversão. Acompanhe. Essa é a curtida.
Ainda tem um queijinho pra meter no espeto aí e Coisa tal, boa. pãozinho de alho, pô, churrascada, mateira, vegetariano. Aí, Pegar a matinha aqui. ali. Ah, essa aqui eu tava comendo. O braseiro que eu queria agora aconteceu aqui, ó. Só deixar, que essa cafeteira aqui ela gosta de fogo baixo. Então só uma brasinha que tem embaixo ali já é suficiente. Não é legal deixar aquecer aqui em cima. Aquecer mais. E aí o café cai aqui. Queima. Claro que eu botei uma aguinha ali, né? Ela bem afastada aqui. Vai dar tudo certo. Essa aqui é companheira. Pronto, agora sim. Aqui uma labareda pro pão. E a cafeteira afastadinha. Só na brasa. Fazer mais um espeto para assar um queijo. Massa. A hora você estava de olho nela no Mercado Livre, né? Acho que eu trouxe a minha da Invictus, tá aqui, ó. Outro modelo. Baixinho lá. É, peguei lá, ó. Pô, essa daí pra pedalar é perfeita, né, cara? Você Adesivo bota ali, da você bota Shin. na bike É, ali. eu nunca botei ela ali, mas dá. Aqui, ó, com o Terror Zone. É, baita astral. Baita astral mesmo, cara. Parece que o cara tá no mato. E tá, né? É mato? Aqui a gente tá num lugar mato. Por isso que eu não sou totalmente contra essa cerca, sabe? Porque realmente Proteger, né, preserva o lugar, preserva o cara? lugar. Preservar. Mas aí a gente deixa de curtir. É isso que o lance que eu tava falando da desobediência civil e tal. Quando existem leis que tu sabe que o melhor que tu tem a fazer é desobedecer, porque tu não tá prejudicando ninguém. Então, né, esse é um exemplo, assim, é uma proibição que tu até entende o motivo dela acontecer, mas tu não te sente contemplado, tipo. As pessoas, proíbe que as pessoas entrem porque senão vão sujar tudo. Tá, mas Mas a eu gente vou vai- entrar e a não gente vou vai sujar. respeitar. Tá ligado? Te garante, não, eu não vou. Claro. Então tu vai lá e burla essa lei, mas sem causar o problema que foi o que fez com que a lei fosse criada, digamos assim. O que falta para as pintas é consciência ambiental, né, cara? Só o braseirinho, o café, pô, só vai, cara. Aí vai fazer o espeto para assar um queijo. Olha aí o queijinho assando, pãozinho de alho, que beleza. Já comi uma bergamota. Agora eu vou sentar aqui, vou produzir um cigarrinho artesanal, que vai virar lixo, a gente vai levar, claro, né? E eis o bom e velho, que não pode faltar em nenhuma atividade. Trilha de bike e café, isso aí. Ai, Paulo, mas tu pedala e fuma? Sim, cara, eu pedalo e fumo. Conheço gente que só fuma e não pedala. Vamos ver o que tem pra cá. Boa. Ah, sim, com duna. Ah, esse ambiente de pinheiro com duna é fantástico, né? É muito bom. Olha aí, tem uma baita duna aqui mesmo. A câmera não tá gostando de pegar ela, mas tem. Olha lá, uma duna. Mata nativa já aqui na frente. Muito da hora, muito da hora. Então, galera, olha aí, churrasco mateiro vegetariano, queijo provolone derretido e pão de alho. Perfeito. Crocantezinho, sem estar queimado porque ficou longe. Demorou, mas tá aí. E para acompanhar, belo cafezinho mateiro. Feito na cafeteira italiana, que fica sempre bom, sempre igual. Tostou minha canequinha aqui no fogo, mas manteve o café quente enquanto eu passeava lá no mato. Degustar esta deliciosa iguaria. Acompanhe. Aqui, ó. Do jeito que eu gosto.
Ah, mais queimadinho um pouco. Isso aí. Então foi isso, galera. Um pequeno passeio de bike aí, uma trilhazinha, um matinho aí, plena cidade, bem escondido, bem legal para curtir uma atividade. A volta do amigo Bode aí, as atividades aos poucos aí na pandemia a gente vai encontrando um ou outro aí, sempre mantendo o distanciamento, aquela coisa toda, sabe como é que é? Vamos se cuidar. E é isso aí, quem gostou, deixa aquele like aí. Quem não tiver inscrito no canal já sabe, né? Se inscreve aí, dá essa força. E faz teu comentário, diz o que tu achou desse vídeo aí. E é isso aí. O que fala no final dos vídeos, Bode? Acompanhe! É, isso aí mesmo. Deu de fotinho, agora vamos aproveitar. É. No Instagram pode esperar.